Tá legal. O teatro. Você vai ver. Então, alguns estão trancados.
O que quer dizer essa porra toda? Droga! A Lily tá lá dentro. Você não gostou da apresentação da... Respeitar a arte, hã? Pode testar a teoria da Hoffman. Thank you.
Parece que alguém está em perigo.
Então essa é a arte dele? É só uma foto. Eu vou te esfaquear pra cacete. Merda! Trancado. Eu tenho que achar uma chave ou sei lá. Você de novo. Beleza. Acho que agora posso chegar perto daquela arte. Merda! Talvez eu consiga me esgueirar. Oh.
conseguir. Só espero que essas coisas me deem um tempo. Muito bem, Hoffman. Espero que esteja certa sobre destruir essas coisas. Vamos nós. Ah, destruir o trabalho daquele maluco foi terapêutico. Mas ainda não acabei. Tem mais um.
droga, vão cercar ele. Talvez eu possa chegar antes. Ei, você aí! Você precisa me ajudar. Vamos lá, cara. Eu sei que você tá me ouvindo. Me ajuda! Mais deles! Estão vindo daquele lugar! Talvez eu possa chegar nessa. Ah!
Ei, você aí! Você precisa me ajudar. Vamos lá, cara. Eu sei que você tá me ouvindo. Me ajuda! Yeah.
Vamos acabar com isso. Você está se convertendo em arte. Você será parte da minha obscura. Menos maleável que argila, mais macia que mármore. Realmente o meio termo perfeito. Não consigo me concentrar assim. Uma escultura não precisa de língua.
Thank you.
As duas já eram. Deve ter sido o suficiente. Melhor voltar para o teatro e ver se eu consigo entrar. Sou o único que consegue ver. A coisa é comigo. Só pode. Eu não aguento. Eu não aguento. Sou o único que consegue ver. A coisa é comigo. Só pode. Parece que me lembrei dela quando criança. Está brincando com a minha mente. Se eu vou morrer, eu prefiro controlar como vai acontecer.
Merda! O que está fazendo dessa vez? O que aquela coisa quer de mim? Esse sou eu. Antigamente. Tem uma coisa estranha nessa sala. Algo que eu não tô vendo.
merda. Tem algo errado. Por que aquela coisa está me perseguindo de novo? Thank you.
Talvez eu possa chegar antes. Ei, você aí! Você precisa me ajudar. Vamos lá, cara. Eu sei que você tá me ouvindo. Me ajuda! Trancado. Mais deles! Estão vindo daquele lugar! Levanta, cara! Faz alguma coisa!
Você salvou minha pele. Eu não achei que alguém fosse vir. Você é da equipe de busca. Como veio parar aqui? Eu estava procurando uma coisa. Procurando o quê? Olha, é perigoso aqui. Vem para o meu refúgio para a gente conversar. Você primeiro. Vamos lá. Entra. Eles não podem entrar aqui. Obrigado por me ajudar. Sou o Sykes. Sebastian Castellanos. Castellanos, é? Ouvi falar de você. Você sobreviveu à bica, não é? Como sabe disso? Sou um programador do tempo, mas tenho outras habilidades. Gosto de hackear sistemas de informação. Sei todo tipo de coisa que ninguém mais sabe. Nem os outros membros da equipe. Então sabe da Lily. É. Estamos todos tentando encontrar ela, mas não tivemos sorte. É pra isso que tá aqui, né? Então é isso aí. Se não puder me ajudar com isso, então não temos nada pra discutir. Boa sorte. Ei, espera aí. Talvez a gente ainda possa se ajudar. É bom valer a pena. Olha, tem um monte de coisa aqui que provavelmente você deveria usar. Pode ficar com elas por ter me salvado. Se quiser ouvir minha proposta, é só voltar aqui.
Hã? Continua. Sou eu, Kidman. Bom saber que ainda tá aí, Sebastian. Depois de Beacon, eu tentei compreender o que tinha acontecido comigo. Mas todos disseram que eu estava maluco ou escondendo a verdade. Comecei a acreditar que talvez tivessem razão. Que talvez eu fosse mesmo maluco. Me senti tão frustrado. Inútil. Beber era a única coisa que fazia a dor passar. Tanto tempo desperdiçado. Eu podia ter me esforçado mais. Merda. Não se martirize, Sebastian. Quando a Mobius não quer ser encontrada... Não crie desculpas pra mim, Kidman. Eu fiz merda. Olha, Sebastian, não é hora de remoer o passado. Essa é hora de remediá-lo. Autopiedade é o que te fez beber pra começar. Você tem a chance de recuperar o que perdeu. Não se esqueça disso. Pesado, mas verdadeiro. Tem razão, Kidman. Valeu. Thank you.